Então vamos começar aqui a analisar é, os institutos do direito constitucional, né, da Constituição Federal mais especificamente, a respeito da administração pública. É. O Constituinte de 88, da Constituição de 88, ele reservou um capítulo específico à administração pública e ele expôs é, é, ali várias é, é, situações em que o agente público deve, deve observar a Constituição. Tá bom? Essa matéria ela é estudada, né? Logo de início já vou deixar claro para você isso. Ela é estudada de maneira mais vertical, de maneira mais profunda no âmbito do direito administrativo. Tá? Tem uma ligação direta com o direito administrativo. O direito administrativo é um ramo que não é codificado. Então ele se utiliza de diversos diplomas, inclusive principalmente da própria Constituição Federal, para disciplinar a sua matéria. Tudo bem? O que a gente vai fazer aqui? No decorrer da aula de hoje, nós vamos conversar dos dispositivos constitucionais é de maneira assim muito mais objetiva do que você teria em uma aula de direito administrativo, mas de uma maneira também interessante para a sua prova, que vai te garantir aí vários pontos, né? Tanto em direito constitucional quanto em direito administrativo. Quando a gente está estudando para concurso, sempre é importante fazer essa análise, né? Qual é o custo-benefício desse tema que eu estou estudando? a partir daí você consegue definir se você vai despender um tempo maior ou menor se você vai fazer um estudo superficial daquela matéria se você vai fazer um estudo mais aprofundado o caso desse item aqui que a gente vai estudar ele tem um excelente custo-benefício porque toda vez que você for estudar uma matéria é né, direito constitucional acontece muito isso por isso que é uma matéria muito importante porque ele é um ramo interdisciplinar ou seja né, do direito constitucional a gente estuda várias outras matérias quando você vai estudar isso aqui ele tem uma importância muito grande, porque você pode ganhar questões tanto na sua prova de direito constitucional quanto na sua prova de direito administrativo. Então, é uma matéria que tem um excelente custo-benefício, é um, é, um, é um item bastante cobrado pelas bancas. Então, atenção total, foco total. Como eu disse, a nossa aula aqui não tem o objetivo de ser uma aula de direito administrativo, ou seja, a gente não vai aprofundar a nível que seria aprofundado em uma aula de direito administrativo, mas em compensação, você vai ter as dicas importantes aqui que vão te ajudar em muito. Né, garantir seus pontos em constitucional e te dar uma boa introdução de direito administrativo, que por coincidência eu também dou aula. Então, nós podemos trabalhar essa interdisciplinaridade de maneira bastante eficiente aqui, bem tranquilo. Então, confia em mim, vem comigo, que eu tenho certeza que você vai, vai se destacar aí na sua prova, ok? Então, vamos lá. A gente vai começar tratando da administração pública. Vamos lá, vem comigo aqui. <coughs> Administração Pública. Antes, vamos traçar alguns conceitos gerais aqui, né? Vamos trabalhar umas noções gerais sobre esse tema, tá? Primeiramente, o que nós temos que fazer aqui? Analisar o seguinte: o que é a administração pública, né? O que significa isso? Não é uma tarefa tão fácil quanto parece, porque a doutrina diverge muito em classificar a administração pública, em dar uma classificação objetivo para a administração pública nós podemos separar alguns, alguns posicionamentos que são importantes e que a gente consegue com clareza identificar né? primeiramente a administração pública ela pode ser observada sob um enfoque um aspecto que a gente vai chamar de objetivo esse aspecto objetivo Vai dizer respeito ao serviço que é prestado, ou seja, o que é realizado. Então o macete aqui para você é você fazer a seguinte pergunta aqui. O que é realizado? Assim dentro desse aspecto objetivo, a administração pública seria as atividades que são exercidas pelo poder público que tem esse conceito de ser um serviço que o Estado está prestando ao cidadão, né? independente de ser um, uma, uma fluição de direitos, uma restrição dos seus direitos, ou seja, é um aspecto objetivo, ele vai olhar o que é realizado. Então, é uma das classificações que nós temos, é uma classificação importante, mas não é a mais adotada no Brasil. Né? Nós vamos falar já já a respeito das classificações. O aspecto objetivo é o que é realizado, é o tipo de serviço. Como regra geral, nós temos pelo menos quatro atuações do poder público que podem ser classificadas como mais, de mais destaque, sendo elas: o serviço público. O que é o serviço público? É qualquer atuação do poder público que vise garantir ao particular algum tipo de benefício, a fruição de algum tipo de benefício. Né? Ou seja, educação, saúde, lazer, isso seria um serviço público em sentido estrito, ou seja, é qualquer fruição de atividades, de benefícios, de direitos garantidos pelo poder público ao cidadão. ok? Outra, outro tipo de, de aspecto objetivo que nós podemos citar é o fomento, por exemplo. O que é o fomento? O fomento é a aplicação do poder público em, em, em distribuir melhor a renda, em trazer melhores condições a quem tem menos, tem menos é, recursos financeiros. Então, seria essa disposição do poder público nesse sentido. Tá? Nós podemos citar ainda a polícia. O poder de polícia, né? O que é o poder de polícia? O poder de polícia é a atuação estatal que restringe direitos do particular em prol do bem geral, do bem de todos, OK? Então, o poder de polícia também é classificado como um aspecto objetivo da administração pública, OK? E por último, né, o quarto seria as atividades de intervenção. Toda vez que o poder público intervém na economia, por exemplo, intervém numa atuação do, do, da, da, da coletividade em geral, né? não de maneira a restringir direitos, mas sim de uma intervenção geralmente econômica, por exemplo, banco central, dólar, é, controle de preços, inflação, basicamente seria esse o aspecto, o aspecto objetivo. Então aqui que a gente vai ter que analisar: está realizando um serviço público? É administração pública. Está realizando um fomento? É administração pública. Está exercendo o poder de polícia? É administração pública, independente do tipo de órgão que estava fazendo. Ou seja, independe... até mesmo um delegatário de serviço público, por exemplo, uma concessionária de serviço público, como está prestando um serviço público e não integra formalmente a administração pública, ainda assim seria classificado como é, é, administração pública. Tudo bem? Então, esse é o primeiro âmbito, o primeiro aspecto que a gente pode observar na administração pública, tá bom? É um tipo de classificação da administração pública, o aspecto objetivo. Você pode chamar também de aspecto objetivo. Vou colocar aqui os sinônimos que pode vir na sua prova também: material ou ainda funcional. Tudo isso aqui é sinônimo, tá? aspecto objetivo, material ou funcional. Então, se na sua prova falar: ah, o, a, a, sobre o enfoque do aspecto material, é, a administração pública é toda a entidade que presta um serviço público", tá certo? Tá certo. Tudo bem? Então, qualquer um desses desses nomes aqui são sinônimos, tá? Objetivo, material ou funcional, OK? Nós temos um outro aspecto que a gente pode classificar de administração pública, tá? Esse é um pouco mais Relevante é um pouco mais utilizado pela doutrina. Qual que é o aspecto? Vamos lá. É o aspecto formal. Esse aspecto formal quer dizer o seguinte: ele é um aspecto legal, ou seja, é administração pública, tudo que a lei diz que é administração pública. Basicamente, isso. Independentemente do serviço que ele presta. Independentemente da atuação do poder público. Aqui nós temos um rol taxativo de órgãos e entidades que são classificadas como administração pública. Tá bom? Quais são esses órgãos? Vamos trabalhar aqui. É, nós temos a administração direta. E o que é isso daqui? tanto em âmbito da União, quanto em âmbito dos estados, do DF e dos municípios. A administração direta seria a a parte do poder público da administração pública que exerce diretamente as atividades de serviço público, né? A própria União, os estados, o DF, os municípios, basicamente são isso. E na administração direta nós temos diversos outros órgãos também que exercem essas atividades. Exemplo, a Polícia Federal, Receita Federal do Brasil, Polícia Civil, Polícia Militar são órgãos que são ligados, estão relacionados diretamente à administração direta. Ok? E nós temos a administração. A administração indireta. Aqui nós vamos englobar quem? As autarquias. As fundações, as empresas públicas. E as sociedades de economia mista. Tá bom? Como eu disse, nosso foco aqui não é uma aula de direito administrativo. Eu não vou entrar em detalhes aqui de como funciona cada uma dessas entidades, como funciona cada um desses da admissão direta ou indireta, porque isso é um tema que tem que ser tratado em direito administrativo. A gente não tem tempo aqui para trabalhar com isso. Eu só quero que você tenha um panorama, um aspecto geral do que é administração pública. Então isso aqui tudo seria administração pública, tá? Em sentido formal nós temos que tudo isso aqui é administração pública, tá? Isso aqui e apenas isso aqui, tá? Ou seja, isso aqui é um rol taxativo. O nosso ordenamento jurídico adota essa teoria da, do aspecto formal de serviço público, de administração pública. Então, quem está aqui, independente do serviço que presta, quer um exemplo? Nós temos empresas públicas que não prestam serviços né, que são de fomento ou serviços de polícia, de intervenção, tá? Por exemplo, o Banco do Brasil, ele é um explorador de atividade econômica. Nós temos dois tipos de empresas públicas, basicamente. Explorador de atividade econômica ou é, prestadora de serviço público. Independente disso, o nosso conceito vai ser formal e vai, vai, formal e vai ser administração, administração pública. Agora, o que, que não é? Por exemplo, uma concessionária de serviço público, uma delegatária, ela presta um serviço público, mas não é considerada administração pública sob o aspecto formal, sob o âmbito formal, tá bom? Bem tranquilo, tá? Só para que você entenda que nós temos essas duas classificações, ok? Vamos continuar aqui, vamos é, é, levantar mais informações a respeito da administração pública, noções gerais, tá? Então lembrando, né, nós acabamos de falar, nós já conceituamos o que é administração pública, né? Sobre diversos enfoques, qual é a, a, a aplicação que nós temos no nosso direito, e agora nós vamos continuar falando de noções gerais. Como eu disse, isso é uma aula que tende a ser um pouco mais superficial. Você tem que aprofundar esses temas em direito administrativo. Só isso que eu falei aqui hoje, dá para a gente gravar umas três, quatro aulas para verticalizar esse tema, tá? Mas é só para te introduzir no assunto para você entender um pouquinho mais sobre isso. Vamos falar agora sobre o regime jurídico administrativo. O que, que é isso? O regime jurídico administrativo é o conjunto, é o conjunto de normas e regras que, que vinculam aí a administração pública, que tratam desse assunto. É né? como eu falei para vocês no comecinho da nossa aula. o Direito administrativo ele não tem, ele não tem uma codificação expressa. Por exemplo, não existe um código de direito administrativo no Brasil. Né? O direito administrativo ele está esparso aí pela legislação tanto constitucional quanto infraconstitucional, né? Ou seja, nós devemos juntar várias leis, várias matérias para poder codificar ele, né? Ou seja, não existe uma codificação única, tá bom? E o regime jurídico administrativo seria o conjunto dessas normas, né? A norma. Eu vou dar uma dica para você importante agora para o direito, na verdade. O que, que é a norma? A norma é igual às regras mais os princípios, ok? Então, a norma, ela, é com, ela, ela contém as regras e os princípios. Então, é o conjunto de normas, ou seja, o regime jurídico-administrativo é o conjunto de normas, as regras e princípios que regem a administração pública, que trabalham com a administração pública, ok? Então, nós vamos trabalhar com essas regras e com esses princípios, mas, professor, o que é regra? Qual é a diferença de regra e princípio? Só para você entender um pouquinho mais, as regras são comando concretos, né? Ou seja, é o tudo ou nada, pode ou não pode aquela situação. É uma taxa de atividade. Os princípios são mais abstratos. Os princípios eles vão vão, vão é, é, trazer normas de otimização do sistema, né? Para integração do sistema. Então nós temos diversas características de, que diferenciam. Mas o que eu preciso para você agora é que você entenda que as normas são regras e princípios, e nós vamos estudar algumas dessas regras e princípios que estão dispostos na Constituição a respeito da administração pública, ok? Então, primeiramente, o que nós estamos, vamos observar, não vamos começar a falar? Vamos começar a falar dos princípios que regem a administração pública os princípios que regem a administração pública. Então. Como eu falei para vocês, princípios são normas abstratas, são normas gerais que visam integrar o direito. O que é mais importante? Uma, norma, uma regra ou um princípio? Não há essa hierarquia, né? Não há hierarquia. Ambos são importantes e ambos se equivalem no direito. Só que as, a, na aplicação das regras pode haver uma, haver uma colisão, por exemplo, entre duas regras. Aqui nós vamos ter. A preponderância de uma regra sobre outra a partir dos critérios que nós, já nós temos para a solução de conflito de, de regras. Já com relação aos princípios, não. Os princípios eles não têm preponderância um sobre o outro, eles não têm hierarquia. Né? No caso concreto, vai ter aplicação de um ou de outro, é, buscando sempre otimizar o sistema. Basicamente seria isso. Tá? Nós temos dois princípios básicos, vem comigo aqui, ó, no direito administrativo. Dois princípios que são importantes. Que é o princípio da indisponibilidade do interesse público e o princípio da supremacia. Interesse público sobre o privado. O princípio da supremacia do interesse público sobre o privado e o princípio da indisponibilidade do interesse público são tidos pela doutrina como as pedras de toque do direito administrativo. O que, que significa dizer isso? São princípios mães, vamos dizer, são princípios basilares, são princípios que deles decorrem todo o regime jurídico-administrativo. Então, se a gente entender bem eles aqui, vai ser mais fácil a gente entender todo o regime jurídico-administrativo. Pelo princípio da supremacia do interesse público, nós entendemos o seguinte, que o interesse é, da coletividade é mais, deve preponderar, sobre o interesse individual. Okay? Como nós vivemos em sociedade, e para que isso aconteça, para que nós possamos viver em sociedade, é necessário, que é, a, todo mundo tem que abrir mão de um pouquinho de suas liberdades, esse princípio vai dizer justamente isso. Olha, se nós vivemos em sociedade, eu preciso que você é, abra mão dos, de alguns direitos seu em prol da coletividade. É um exemplo: se a prefeitura resolve construir uma rua onde você tem um terreno seu que você está lá deixando para plantar mandioca, por exemplo, é possível desapropriar aquele terreno para construir uma rua. Né? Ou seja, o interesse seu em plantar mandioca ele é menos importante que o interesse da coletividade de ter uma rua, um acesso, uma escola, um hospital, tudo bem? Basicamente isso. Já a indisponibilidade do interesse público vai ser uma orientação justamente para o princípio da supremacia. Né? O gestor público, o agente público, ele trabalha com o que não é dele, ele trabalha com a coisa pública, ele trabalha com direitos, bens... Do, de terceiros, quais sejam nós, o povo, a população, todos nós. Então, como aquilo que ele está lidando não é dele, ele deve observar diversas, é, diversos outros princípios, diversas outras regras para lidar com esse público. O que é dispor de algo? Dispor de algo é você fazer o que você quiser com aquilo ali. Né? Você vender, você doar, você jogar fora, você fazer o que você quiser. O gestor público não pode fazer isso. O, o bem público, o interesse público é indisponível a ele. Ou seja, ele sempre deve observar. A estrita legalidade, ele deve observar os demais princípios e as demais regras do ordenamento jurídico. Ele não pode fazer o que ele bem entender com a coisa pública. A partir desses dois princípios, nós temos todos os demais princípios que regem a administração pública e todo o regime jurídico administrativo. Ocorre que esses dois princípios aqui eles não estão expressos no texto constitucional. A gente não vai encontrar esses, esses princípios expressos na Constituição mas eles são igualmente importantes. Os princípios eles podem ser expressos ou implícitos. Isso aqui é um caso de princípios implícitos que você consegue retirar ele, extrair ele do texto constitucional sem muita dificuldade e deles é, decorrem todos os demais princípios e todas as demais regras. Tudo bem? Então pedras de toque do direito administrativo seriam os princípios da indisponibilidade e da supremacia. Tudo bem? Mas né, nós temos alguns princípios que estão é, dispostos expressamente na Constituição, que estão lá entabulados expressamente. Professor, esses princípios são mais importantes que os demais? Não. Não existe, não existe hierarquia entre os princípios, ok? É, já coloque isso na sua mente. Toda questão que, que tentar te, te, te é, levar a entender que um princípio é mais importante que outro, ela está incorreta, tá? Todos os princípios têm a mesma importância, todos os princípios têm a mesma hierarquia. O que muda é a aplicação no caso concreto, ok? Alguns princípios são expressos. É óbvio, para nossas provas, eles são mais importantes. Para a prova, não para o ordenamento jurídico. Por quê? Porque elas, eles caem com mais frequência. O examinador busca com mais frequência questões que cobram a literalidade. Mas algumas questões, quando o examinador quer fazer uma questão mais bem elaborada, ele pode muito bem trazer para você princípios que estão implícitos ali no texto constitucional. Ok? E desses princípios da administração pública, os mais importantes para a gente aqui estão no artigo 37, no caput dele. Acompanha comigo aí a leitura para você entender com mais tranquilidade. Princípios expressos aqui, né? 37. A administração pública direta, direta e indireta de qualquer dos poderes da União, dos Estados, do DF, dos municípios obedecerá. Aos princípios da legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência. E também ao seguinte: ó, vem comigo aqui. Isso aqui, meu aluno, é feijão com arroz do concurseiro. Tá? É básico do básico, do mínimo. Você não pode errar jamais uma questão que trate disso aqui. Tá? Tem que decorar. E por incrível que pareça, cai muito cai muito. Isso aqui é questões cobrando taxativamente quais são os princípios que estão expressos aqui no artigo 37, quais são os princípios que regem a administração pública. Óbvio, isso aqui é um rol exemplificativo. O Constituinte achou por bem colocar os princípios é, é, que devem ser observados com mais frequência pelo, pelo agente público, pelo gestor público. É, existem diversos outros princípios, como eu falei, mas esses aqui a gente não pode errar de maneira alguma, não pode errar de maneira alguma, tá bom? Então, cada princípio desse tem a sua decorrência, tem a sua aplicabilidade. Nós vamos analisá-los é, de maneira objetiva a partir de agora, tá? Então, vejam, primeira coisa que eu quero te chamar a atenção: existe um macete aqui, mais que conhecido, para que você possa gravar esses princípios aqui, né? Um mnemônico, né? É o famoso LIMP, tá? Legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência. Pode parecer besta, mas isso aqui pode salvar numa prova, cara, uma hora que você. Estiver nervoso, está ansioso, fazendo a prova, depois de ter feito várias outras questões, esse mnemônico vai te salvar. Então é o Limp, tá? Vamos comigo aqui no quadro conversar rapidinho sobre eles aqui, tá? Então nós temos os princípios expressos né, lá no artigo no artigo 37, caput, que vai ser o que? O princípio da legalidade. Impessoalidade, Moralidade, Publicidade. E a eficiência. Observem aqui que, então, as palavras vão formar esse mnemônico, né? Limpe, né? Moralidade. Legalidade. Impessoalidade, publicidade e eficiência, ok? Cada um deles tem a sua decorrência. Vamos tratar com eles rapidamente. Princípio da legalidade, o que significa o princípio da legalidade? Ao agente público, diferentemente do particular, como eu disse, em decorrência do princípio da indisponibilidade do interesse público, ele só pode lidar, ele só está lidando com coisas que não é dele, né? Então ele deve seguir estritamente a legalidade. Lá no artigo 5 a gente já estudou né, que, a, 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 que os direitos fundamentais e coletivos, que as pessoas são só obrigadas a fazer aquilo que a lei determinar, ou seja, o particular. Ele pode fazer tudo aquilo que a lei não proíba, né? Ele não precisa, ele não pode, ele não precisa ficar distrito a nada, ele vai seguir a vida dele tranquilamente e só vai deixar de fazer alguma coisa em virtude de lei. Então, ninguém é obrigado a deixar, deixar deixar de fazer ou fazer alguma coisa senão em virtude de lei. Agora, na administração pública é o oposto, é uma situação diversa. Ou seja, o gestor público, o administrador público, ele só pode agir de acordo com a lei, a legalidade estrita. Ou seja, para que ele cometa um ato, para que ele possa pr praticar um ato ele deve ter uma lei que o oriente nesse sentido. Por que isso? Qual que é a ideia? Qual que é o plano de fundo aí? Quem que aprova as leis? Congresso Nacional. Quem que elege os congressistas? O povo. Então eles estão representando de maneira indireta o povo. Então a lei seria a vontade do povo. Quem que é o detentor da coisa pública? O povo. Então quem pode autorizar o gestor público a fazer alguma coisa com as coisas é, que são do povo é o próprio povo. Então essa é a ideia da legalidade. Básico, simples, sem dificuldade impessoalidade. Aqui nós também temos decorrência do princípio da indisponibilidade do interesse público, ou seja, se você está lidando com alguma coisa que não é sua, você não pode utilizar essa coisa em seu benefício próprio para beneficiar algumas pessoas, ok? Ou seja, a finalidade do ato administrativo deve ser sempre alcançar o interesse público e não alcançar o interesse do gestor público, o interesse privado, ok? Daqui decorre diversas regras do nosso ordenamento jurídico. Por exemplo, a necessidade de licitar. Quando você quer comprar alguma coisa, né, você particular, o que, que você faz? Você vai na loja que você quer, faz uma pesquisa e compra. Gestão pública não é assim. Ele não pode fazer isso. Ele deve demonstrar de maneira clara que ele está procurando preços melhores. Nós temos que dar a oportunidade de todo mundo... É, participar dessa licitação, participar dessa venda dessa compra do poder público. Então, qualquer compra, qualquer venda, tem que passar por um processo licitatório. Concurso público. Você tem uma empresa que quer contratar uma pessoa, o que, que você faz? Faz um processo seletivo e contrata aquela pessoa que você quiser. Poder público não. Como regra geral, nós temos que ter o concurso público. Então, da impessoalidade decorre diversos dispositivos, inclusive a vedação do nepotismo. Você não pode contratar uma pessoa, por exemplo, é, é, que você é, queira. Por conta de um parente ou uma pessoa que você. um amigo que alguém te indicou, ou seja, você contrata a minha esposa, eu contrato a sua esposa, isso é o chamado nepotismo cruzado. Isso também é vedado no nosso ordenamento jurídico. Ou seja, nós devemos ter regras claras de admissão e essas pessoas sempre têm que ser os melhores qualificados possíveis para atender o que? O interesse da coletividade, tá bom? Com relação ao nepotismo, é importante você entender isso, tá? O nepotismo está ligado diretamente com a impessoalidade. Se na sua prova disser que o nepotismo está ligado diretamente com a questão da moralidade, apesar de haver uma relação entre eles, está errado, tá? O nepotismo decorre diretamente do princípio da impessoalidade e indiretamente da moralidade. Toma cuidado com isso. Moralidade. A moralidade ele serve de baliza para o próprio princípio da legalidade. Né? Não é tudo que é legal que é moral. Né? A letra fria da lei... Você seguir apenas os ditames legais muitas vezes vai levar a um resultado que não é moral, não é ético, não é probo. Então, o princípio da moralidade vem nesse sentido, para trazer uma baliza do princípio da legalidade. Nós devemos observar o princípio da moralidade na atuação dos atos, até mesmo quando eles forem legais. Então, aqui o que o constituinte quer do gestor público? A boa fé, a lealdade, a eticidade são é, é, princípios que estão intimamente ligados com a moralidade. Inclusive os atos de improbidade administrativa são punidos por um comando constitucional, ou seja, há necessidade de haver punição de atos improbos, de atos que atentem contra a moralidade, que é a lei 8429 de 92 que vai trazer as disposições a respeito da moralidade administrativa. Ok? Publicidade. Esse princípio da publicidade também é importante. Ele vai trazer como obrigação ao gestor público a transparência. Ele deve deixar seus atos de maneira transparente. Nós temos duas vertentes aqui. A primeira como, como requisito de validade e eficiência dos atos administrativos, ou seja, para que um ato tenha validade, tenha eficiência, seja exequível, nós temos que publicá-lo em imprensa oficial, temos que dar alto, grande publicidade desse ato aos, aos particulares. E em segundo plano, o dever de transparência, o dever republicano, ou seja, como eu estou lidando com o que não é meu, eu tenho que prestar contas. E eu vou prestar contas publicando, publicizando esses atos. Cuidado com esse ponto também, tá? A Constituição vai determinar que as publicidades, os informes públicos, não tenham um caráter pessoal, ou seja, o caráter de. É, é, pessoalizar aquela ação para promoção pessoal do agente. Isso está ligado com o princípio da impessoalidade também, tá? Toma cuidado com isso. Nós vamos falar de publicidade e você já vai ligar isso diretamente com o princípio da publicidade, mas não é. Tá? Quando a vedação constitucional a respeito das publicidades, das publicações com caráter pessoal, ou seja, com caráter de trazer promoção pessoal do agente, nós não estamos falando do princípio da publicidade, mas sim da impessoalidade. Ou seja, se o particular, se o agente público faz uma obra e se vangloria daquilo ali, exemplo, prefeitura, prefeito fulaninho de tal fez a tal reforma na praça. Ou seja, ele está ele tá agindo de maneira pessoalizada, tá? Isso tem relação com o princípio da pessoalidade e não da publicidade, porque a finalidade do ato, na verdade, é a promoção pessoal e não é atender o interesse coletivo, ok? Cuidado com isso, no seu material está bem explicado essas diferenças, está bem explicado esses princípios, está com a, a, as, as disposições condicionais, com as súmulas, como eu disse na nossa aula, a gente não consegue trabalhar com todos eles com a, a, a profundidade, mas no seu material está bem organizado isso daí. Tá? E por último, a eficiência, que foi adicionado recentemente também ao texto constitucional. Quer dizer, anteriormente não existia o princípio da eficiência no constituinte originário, ou seja, na constituição de 88, ele foi adicionado posteriormente na reforma administrativa que a gente chama da introdução do sistema gerencial do poder público. Né? Quer dizer que anteriormente não precisávamos observar a eficiência? Não. Já existia essa necessidade. Tá? Acontece que o constituinte achou por bem manter esse princípio expresso, dado a sua importância. O que nós podemos Classificar, né, contextualizar como eficiência. É basicamente fazer o máximo de coisas com o mínimo de recursos. Tá? É o custo-benefício. É você ser utilitarista, é né? você utilizar o mínimo de recursos para ter o máximo de resultados. É basicamente isso. Ou seja, a administração pública tem que ser eficiente porque está tratando justamente com o que não é dela, está né? tratando com a coisa. Pública, ok? Então, esses são os princípios expressos no artigo 37. Como eu falei, no seu material está muito bem é, é, explicado cada um deles, diferenciando, citando os dispositivos constitucionais aplicáveis. Mas, como a nossa ideia aqui é fazer uma aula de direito constitucional, né, uma aula mais superficial sobre o tema, eu sugiro que você estude isso com mais calma também no direito administrativo, que vai te trazer muitos pontos. Isso aqui, pessoal, oh, é. Questão certa de prova, impressionantemente cai, você pode falar não vai cair isso no meu concurso, no meu concurso da a gente da PF, é um concurso com um tribunal. Não, cai, cai tudo quanto é prova, é comum esse tipo de cobrança. Cobrança expressa disso daqui, e é uma questão que é o seguinte: a sua obrigação é acertar. Ou seja, se você acertar, tá tudo, tá, tá empatado, não vai ganhar nada, mas se você errar, meu irmão, você vai perder muito porque todo mundo vai acertar e você vai errar. Então é uma questão mais que manjada a gente não pode esquecer, OK? Então, basicamente, essas são as disposições aí é, constitucionais a respeito da administração pública, basicamente. A gente já falou aqui do que é a administração pública, o sentido dos aspectos e os princípios do regime jurídico-administrativo. A gente vai continuar nas próximas aulas trazendo mais disposições constitucionais. Eu vou me encerrando essa aula por aqui e eu espero você num próximo encontro.